Olha essa situação do corintiano depois do almoço. Olha aí, gente. Como ronca esse corintiano. Williams. Oh! Ela é mestre de jiu-jitsu. Sério? E ela tem uma academia. Puxa vida, tem um cartão aí? Corinthians, Corinthians. Escuta aqui, cara, eu quero fazer uma aula. Preciso de um cartão. Então, cara, tá com a chave aí? Tá na mão. Ah, valeu, meu chave. Essa é a situação do corintiano depois do almoço. Vai, Corinthians, acorda, Corinthians.